é uma maneira que garanta que não pode mais ter financiamento privado das campanhas. Ou seja, não pode ter gasto de dinheiro, o capital não pode influenciar a vontade do eleitor, para que o eleitor vote num projeto político, vote num programa de governo, e não porque ele recebeu algum favor, ou porque ele recebeu um santinho, ou porque o poder econômico, até na televisão, influenciou a cabeça dele. Não adianta pedir para os deputados mudar uma lei que vai prejudicar eles. Então os atuais deputados não vão querer mudar os seus privilégios. Daí a necessidade de nós convocarmos uma Assembleia Constituinte soberana. Soberana por quê? Porque você, na hora de convocar a Assembleia, tem que garantir que o voto do povo seja sem o poder econômico. Então você reuniria aí, vamos supor, 200 deputados constituintes eleitos só para isso. Para quê? Para fazer a reforma política. Então, o que nós estamos exigindo agora nessa campanha é que o povo se manifeste de maneira popular e depois das eleições o Congresso aprove um decreto que convoca um plebiscito legal para que a população, todo mundo daí, não só quem quer, como vai ser agora dia 7 de setembro, mas todo mundo seria obrigado a dizer: você é a favor ou contra convocar uma Assembleia Constituinte para fazer a reforma política. E nós esperamos que a pressão do nosso plebiscito popular e a pressão da mobilização de rua arranque, então, pelo menos do Congresso, esse direito.